Olá, aluna da EJA, do estágio 3. Que bom ter você aqui comigo. Bom dia, boa tarde ou boa noite para você que está me assistindo pelo YouTube, pode ser em qualquer horário. Para você que está assistindo pela TV, boa tarde, né? Nossa aula é sempre à tarde e é um prazer que você esteja aí me assistindo, porque isso mostra que você tem um compromisso com a sua educação e com o seu futuro. É, pois é. Eu espero que você esteja bem, que você esteja com saúde, que a sua família esteja com saúde e se cuidando para tudo isso, para quando tudo isso passar, voltar ao normal e continuar lutando pelo seu futuro. Vamos começar nossa aula? Ah, esqueci de me apresentar, né? Eu sou a professora Laís e sou professora da rede municipal. Vou dar aula para vocês hoje de matemática. Tem gente que não gosta de matemática, tem gente que torce o nariz. Ai, não gosto de matemática, mas matemática é necessário porque ela faz parte do nosso dia a dia. Está presente na nossa vida. Para começar, a gente vai falar, trouxe uma frase para vocês, para a gente pensar um pouquinho. Ela diz assim: quem ama, preserva. Preservar o meio ambiente é preservar a vida. Nas nossas últimas aulas, a gente tem falado muito, né, sobre o meio ambiente, sobre a natureza. E quem ama, preserva. A gente fala assim: ah, eu amo a natureza, eu amo o meio ambiente. Mas, como diz aí, né, quem ama, preserva. Para que você tenha mostrado o seu amor pela natureza, você tem realmente preservado. O meio ambiente, demonstrado o seu amor, e quem ama, preserva. E preservar o meio ambiente é preservar a vida. Por quê? O meio ambiente é tudo aquilo que nos cerca, que está à nossa volta, e do qual nós dependemos para sobreviver. Fornece todos os materiais necessários para que a gente possa sobreviver. E se a gente preserva isso, a gente subtrai, a gente tira as coisas, nós destruímos, nós acabamos destruindo aquilo que é necessário para que a gente sobreviva, né? O que é necessário para a nossa vida. Então, preservar o meio ambiente é preservar a vida. Se não preserva um, acaba não preservando o outro. Hoje nós vamos trabalhar sobre o algoritmo da subtração e a gente fica assim, ó. Fica assim feliz, igual o nosso amiguinho ali. Subtração é aquela operação matemática que nos dá a ideia de tirar, completar ou comparar. São as três ideias básicas principais. Aí você ainda tá. Se você ainda tiver com dúvida, eu vou contar para você aqui um segredo, viu? Vou falar baixinho. É a mesma coisa que fazer conta de menos. Lembrou? Pronto. Subtração é a mesma coisa que fazer conta de menos. Então, quando é que a gente faz conta de menos? Quando a gente quer ter essa ideia de tirar, de completar ou comparar. Por exemplo, ah, eu tinha na minha casa uma dúzia de copos e quebraram três. Então aí eu tenho o quê que tirar? Ou seja, tirou daquela dúzia de copos, três copos. Ou então completar. Por exemplo, a ideia de completar é: eu quero juntar 1 milhão de reais, mas eu só tenho 300. Quanto é que falta para chegar ali? Então, para resolver esse pedaço que falta, né, para saber quanto falta para completar, eu também posso fazer uma conta de menos. Eu faço 1 milhão, que é o que eu quero, menos 300, que é o que eu tenho. E aí eu vejo o resultado vai ser o que é que falta para completar. Também vou utilizar a subtração, que é a conta de menos. E a outra ideia que a conta de menos, né, a subtração nos traz é a ideia de comparar.
Ou seja, se eu tiver dois números e quiser saber qual é a diferença entre eles, eu também vou fazer uma conta de menos. Por exemplo, uma fábrica produz em um mês 359 quilos de alimento, sei lá, de um alimento. Estou inventando agora. Produz 359 quilos de um alimento no mês. No outro mês, ela produziu 290. Qual foi a diferença na produção? Quantos foi que ela produziu a mais nesse período? Então, essa diferença, né, comparando, se eu quiser comparar a produção dos dois meses, eu também vou fazer uma subtração ou uma conta de menos. Então, é para isso que serve a subtração, para ser usada nesses três casos, quando eu tenho a ideia de tirar, de completar ou de comparar. Ok? Hoje a gente vai aprender o algoritmo, ou seja, aquelas regras que são usadas para fazer essa conta dar certo dentro daquelas técnicas, né? Para que sempre dê certo, não importa o número que eu use. Para isso, a gente vai usar um probleminha aqui, né? Aquelas situações, problemas que eu sempre trago para vocês. Primeiro, tem um exemplo aqui. Um condomínio fez uma campanha de economia de água que deu muitos resultados. O consumo de água caiu de 278 para 153 litros de água por pessoa, né? Então, em um mês, cada pessoa gastou 278, no outro mês, caiu para 153 litros de água por pessoa. De quantos litros foi a economia de água por pessoa? Nesse caso aí, a gente vai fazer uma comparação, né? Qual é a diferença de um mês para o outro, de uma pessoa para de gasto de uma pessoa? E aí o problema pergunta para a gente, de quantos litros foi a economia de água por pessoa? Então, para isso, a gente vai fazer aquela continha, né? Vai armar a conta. Ou seja, nós vamos utilizar o algoritmo. Igual na adição, né? Nós vimos na aula passada, o algoritmo da adição. Nós colocamos os valores nas ordens corretas. Unidade na unidade, dezena na dezena, centena na centena. Ok, armamos bonitinho, colocamos cada um no seu lugar. Precisa fazer essas linhas para colocar C, D, U lá em cima? A gente aprende assim na escola, né? Fazemos os exercícios e tal. Mas é lógico que no dia a dia, fazendo lá uma conta, na realidade, eu coloco, o ideal é que eu coloque os números alinhados. Na escola, a gente aprende e coloca para vocês fazerem com as linhas, para que vocês saibam qual é o lugar de cada um. Mas o que é necessário é colocar unidade com unidade, dezena com dezena, centena com centena, tá bom? Coloco o sinal, passo o traço embaixo, e aí vou em frente. Aí eu faço, né? 8 mais menos 3. Tenho 8. Tiro 3. Fico com 5. 7 menos 5 igual a 2. E 2 menos 1 igual a 1. Então, primeiro eu fiz as unidades, né? 8 unidades, menos 3 unidades, 5 unidades. Depois fui para as dezenas. 7 dezenas menos 5 dezenas igual a 2 dezenas. 2 dezenas menos 1 dezena, 1 dezena. E aí, desculpa, aqui é centena. 2 centenas menos 1 centena, 1 centena. E aí eu tenho aqui o meu resultado final, 125. Não posso esquecer de colocar a resposta, porque sempre um problema exige uma resposta escrita. A resposta não é só o número.
houve uma economia de 125 litros de água por pessoa. Se a resposta é qual foi, de quanto foi a economia de água por pessoa, né? Quantos litros foi a economia de água por pessoa? Então eu respondo, escrevo uma frase. Houve uma economia de 125 litros de água por pessoa. Então, nesse mês, né, nesse condomínio, cada pessoa economizou, em média, 125 litros de água no mês. É muita coisa, né? Já pensou? Toda essa economia, a diferença que não faz na natureza, na vida das pessoas? Por isso, realmente é importante, dentro de um condomínio, dentro da sua casa, você se motivar, motivar sua mente, a sua família a realmente economizar. Porque se uma pessoa tiver uma economia, que seja de 1 litro, que seja de 20 litros, mas se uma pessoa tem uma economia dessa, e aí eu tenho várias pessoas dentro de uma casa, e mais uma grande quantidade num bairro, numa cidade. Essa economia é uma grande quantidade de água que deixa de ser usada e que pode ser usada novamente em outros serviços no nosso próprio dia a dia. E é água que deixa de ser tirada da natureza. Entende? É por isso que é importante realmente fazerem essas campanhas e a gente se conscientizar quanto à economia da água. Mas voltando aqui para o nosso problema, né? Então, nós fizemos aqui e obtivemos o nosso resultado. E como são chamados esses termos? Nós fizemos, encontramos o resultado, mas cada parte dessa, né, dessa continha aqui tem um nome. A primeira parte aqui se chama minuendo. A segunda parte, ou o segundo termo, se chama subtraindo. E o último, né, o resultado se chama resto ou diferença. Então, desses três termos aqui, o total que eu tenho, a quantidade que eu tenho, se chama minuendo. A parte que eu estou tirando se chama subtraindo. E um detalhe, na subtração eu não posso pegar o que está embaixo, colocar em cima, e o que está em cima, colocar embaixo. Por quê? O minuendo é a quantidade que eu já tenho, né? O montante que eu tenho. E o subtraindo é o que eu vou tirar. Se eu pegar e trocar, colocar o de baixo em cima, eu não vou ter como resolver. Como é que eu vou pegar o total, né? O montante, para tirar do que? Do subtraindo. Não tem sentido, né? Então, nesse caso aí, na subtração, eu não posso trocar de lugar os termos. E tenho que prestar bastante atenção no problema. A dica que eu dou para os meus alunos é: o número maior sempre vai ficar em cima. Porque o número maior, né, é o montante, né, o total, de onde a gente vai tirar uma parte, né, de onde a gente vai diminuir, a gente vai subtrair uma parte que é um número menor. Essa é a dica que eu dou. Mas não conta para ninguém que eu te contei isso. E o resultado que nós encontramos se chama resto ou diferença. A gente pode chamar dos dois nomes. Ele tem esses dois nomes aí. Ok, vamos em frente. E aquela história de tomar um emprestado? Meu amigo tá aí. Eita, ele tá pensativo. Ele tá, meu Deus, coitadinho. Ele está com uma dúvida. E aquela história de tomar um emprestado? Você achou que eu ia esquecer de falar sobre isso? Não, só estava esperando você me perguntar. Mas meu amiguinho aí já
Esse meu amiguinho aqui já veio me perguntar. Olha como ele está pensativo. Coitadinho. Mas calma, meu amigo, calma. Você vai. Já vou te explicar já já. Isso aí é a subtração com reagrupamento. E a gente vai ver no próximo exemplo. Ok, gente? No próximo exemplo. E você também, calma aí. Não fica assim tão aflito, meu amigo. Acalma esse coração. Vamos ver aí um outro probleminha, uma outra situação, problema que nós vamos resolver. Não vou resolver sozinha, né, gente? E para isso nós vamos usar a subtração. Um catador precisa recolher 262 latinhas para conseguir o valor que precisa para comprar comida para sua família. Olha aí, ele trabalha catando latinhas e precisa recolher 262 latinhas. Até agora, ele recolheu 158 latinhas. Quantas latinhas falta ele recolher para completar? Nesse caso aí, a ideia que nós temos de subtração é a ideia de completar. Então, mesmo que seja para completar, nós precisamos fazer uma subtração. Olha aí, o que eu falei ali na teoria, agora nós vamos usar na prática. Primeiro, nós colocamos os valores corretamente. Número maior em cima. Qual é o tanto que ele quer juntar? A quantidade? 262. Está aqui. E qual a quantidade que ele tem? 158. Está aqui embaixo. A quantidade que falta para completar é o que a gente quer. O que nós vamos encontrar aqui, o resultado. Beleza? Então, vamos lá. Começamos subtraindo as unidades. 2 menos 8. Eita! E agora? Eu só tenho 2 para tirar 8. Vou fazer o quê? Não podemos tirar 8 unidades de 2. Eu só tenho 2 unidades, vou tirar 8? Não pode. Não tem como. Ah, pronto. Então faz 8 menos 2. Que vai dar 6. Tá doido, hein? Não pode, gente. Errei tanto de vezes que eu já ouvi isso. Não tem como. Não, a gente não pode inverter os termos, lembra? Não pode. Essa ideia aí já está descartada. O que a gente pode fazer é pegar uma dezena emprestada na próxima casa. Lembra quando a gente está fazendo sei lá, está fazendo um bolo, já estou na metade da receita. E aí, menino, não tem. Eu precisava de 3 ovos, só tenho 2. Eita, o que é que eu vou fazer? Eu vou na casa do meu vizinho pedir emprestado, né? Pelo menos lá na minha. Quando minha mãe fazia, era assim. Não tinha alguma coisa, a gente pedia emprestada ao vizinho na casa mais próxima. É isso que a gente vai fazer aqui. A gente vai na próxima casa, na casa das dezenas. Só que na casa das dezenas, as coisas só são de 10 em 10. Então, eu vou lá. E eu vou pedir uma dezena emprestada. Ele tem 6 dezenas, tem bastante para me emprestar, né? Eu só quero uma. Quando ele me empresta uma dezena, chega aqui na minha casa, uma dezena para mim são 10 unidades. É isso que vocês têm que entender. Não é que eu tiro um e coloco um ali do lado e vou somar um mais dois e ter três. Muita gente se confunde. Ele não me emprestou o número um. Ele me emprestou uma dezena das 6 dezenas que ele tinha. E uma dezena são 10 unidades, bebê. Tá lembrado disso? Pois é. Quando chega aqui, essas 10 unidades junto com as duas que eu já tinha, eu fico com 12. E quando ele tira
Das seis dezenas que ele tinha para me emprestar um, ele fica com cinco. Assim ficamos com cinco dezenas na ordem das dezenas, por isso os seis eu risquei aqui, ó, não, não é mais seis. Agora eu tenho cinco, eu emprestei uma das minhas dezenas. E aqui eu não tenho mais dois. Eu tinha só duas unidades, fui lá pedir emprestado e eu ganhei foi 10. Porque ele me deu uma dezena, eu ganhei 10 unidades. Então agora eu tenho 12. Aí agora eu posso sim fazer a minha continha e vai ser 12 menos 8, que vai dar 4. Vocês estão me entendendo? O que é que aconteceu aqui? O 2 tomou a dezena emprestado do 6 e ficou com 12. E agora eu faço 12 menos 8, 4. Assim, eu agora eu continuo fazendo a minha conta. Faço 5 menos 5, vai dar 0. Né? 5 menos 5, nada. E eu continuo agora fazendo na centena. Duas centenas menos uma centena, 1. Aí agora eu tenho o meu resultado, 104. E eu não posso esquecer da minha resposta. Falta ele recolher 104 latinhas. É assim que funciona a questão do tomar emprestado. Eu não posso tomar emprestado de baixo, como às vezes alguém vem sempre me perguntar, posso tomar emprestado de baixo? Não. Eu só posso tomar emprestado da casa seguinte, porque ela é maior. A dezena não é maior que a unidade? A dezena não é 10, é a unidade 1, então eu posso tomar emprestado daqui. Posso sempre tomar emprestado da casa seguinte. Eu posso tomar emprestado pro. O 2 podia tomar emprestado lá do outro 2? Não. Eu tenho que tomar emprestado só do meu vizinho mais próximo aqui do meu ladinho. Tá bom? Essas são as regras para eu fazer essa subtração com reagrupamento, né? Que a gente chama popularmente de tomar um emprestado. E só precisa de um mesmo, né? Que uma dezena são 10 unidades, já resolve meu problema para eu poder subtrair qualquer número. Quando tiver números redondos no minuendo, eita, que isso aqui dá um trabalho para as pessoas entenderem. Eita, que quando tem isso aqui, ó. Quando é com dinheiro, as pessoas vão completando, né, até chegar naquele número. Mas quando é uma conta que eu preciso resolver? Aí eu pego a calculadora, pego o celular e. E se eu precisar fazer no papel? Se não tiver celular na hora, eu vou ser enganado, eu vou ficar sem resolver? Se eu estiver fazendo uma prova para um trabalho e tiver que resolver isso, eu vou perder o meu emprego? Não. Presta atenção, foca em mim agora. Ó, olho no olho. Existem duas técnicas que você pode resolver, usar para resolver quando tem um número redondo no minuendo, né? Ou seja, na parte de cima. Vou ensinar todas as duas para você, presta atenção. Eu vou começar pela unidade, né? Eu tenho aqui 0 menos 6. Eu já sei que eu não posso tirar 6 de 0 e eu vou pedir emprestado no meu vizinho. Meu vizinho não tem nada. E agora? Senta e chora. Não, né? Enquanto eu estou lá sentando e chorando, meu vizinho, dezena, vai lá na casa do outro vizinho, centena, pedir emprestado. Mas ele também não tem nada. Então, senta e chora. Centena, que é meu vizinho, também é bonzinho. Ele vai falar assim: peraí, dezena, eu vou ali ver se eu acho para você. Então ele foi lá na casa da unidade de milhar e achou. A unidade de milhar vai emprestar a única unidade de milhar que ele tem para mim. Mas eu posso me lembrar que uma unidade de milhar são 10 centenas. Presta atenção.
Presta atenção, olha na tela. Ele vai emprestar. Ele só tem um, mas ele vai emprestar. Vai ficar com zero e vai emprestar. Quando ele empresta sua unidade de milhar para centena, ele vai ser 10. Aí a centena, poxa, agora eu tenho 10. Vou emprestar para você, dezena. Vai emprestar para dezena. Se ele tinha 10, ele vai ficar com 9. E a dezena que não tinha nada, vai ficar com 10. Pronto. Então ele já pode tirar, né? Mas a dezena esqueceu que a unidade também pediu emprestado a ela. Então, ele vai riscar o 10 e vai colocar 9. Porque ele vai ter que emprestar uma de suas dezenas para a unidade. Agora ele tem 9. E a unidade, que foi o primeiro, né? Agora também vai receber uma dezena emprestada e vai ficar com 10 unidades. Você compreendeu? Nesse caso aí, não é que a unidade saiu e foi pedir emprestado lá a unidade de milhar. Foi saindo de casa em casa, pedindo emprestado, e depois voltou emprestando, emprestando, emprestando. E aí agora, o que eu tenho aqui é 9 centenas, 9 dezenas e 10 unidades de milhar, ou desculpa, e 10 unidades simples para fazer a minha conta. Agora eu posso resolver a minha conta. E aí eu tenho 10 menos 6, 4, 9 menos 9, nada, e 9 menos 7, 2. Aqui eu tenho nada menos nada, nada. Não preciso colocar resultado aqui. Achei o resultado, 204. Nossa, Pró, isso é muito difícil. Essa é uma forma de resolver, a forma que eu aprendi a resolver esse tipo de conta. A gente utiliza o algoritmo mesmo. A gente pede emprestado ao vizinho mais próximo. O vizinho não tem, mas ele, para mim, para ajudar, vai lá no outro vizinho, vai no outro vizinho, e aí pede emprestado e vai emprestando, pega emprestado, vai emprestando. Foi isso que aconteceu aqui. Só que tem outra forma também de resolver. Eu vou fazer essa mesma conta e vou mostrar para você de outra forma de resolver, quando é um número redondo. Outro truque, eu tenho o mesmo número, 1.000 menos 796. O que é que eu vou fazer? Eu vou tirar menos 1 desse número de cima. E aí ele vai, ó, tira-se uma unidade do minuendo. Eu vou fazer 1.000 menos 1 e vou fazer uma nova conta. 1.000 menos 1 vai ficar 999. Aí ficou mais fácil, né? Aí vai ficar 999 menos 796 e deu 203, né? 9 menos 6, 3, 9 menos 9. Ah, Pro, mas deu 203, não deu o mesmo número. Aí eu tenho que depois devolver o que eu tirei, né, gente? Não vou ser desonesta. Aí eu volto e somo novamente a unidade que eu tirei e chego no mesmo resultado, 204. Esse jeito é mais fácil, mas o que pode ocorrer aqui é eu tirar e depois não devolver. É mais fácil, né, gente? Só que eu posso me esquecer. Então, você escolhe a forma, só que você tem que colocar, tem que mostrar, escrever lá, ó, se você estiver respondendo uma atividade, você tem que deixar lá, ó. Você bota entre parênteses assim, menos um, aí depois coloca 9.899, depois você coloca mais um. E mostra o seu resultado. Você tem que deixar tudo escrito como você está fazendo aquela conta. Esse aqui foi fácil até para explicar rapidinho. Já quando eu tenho números decimais, aquele que tem número com vírgula, a regra é a mesma da adição, vírgula embaixo de vírgula.
Olha aqui, ó. É só eu colocar vírgula embaixo de vírgula e seguir essas mesmas regras. E aqui, ó, quando não tem nada, eu deixo sem nada mesmo. Ou eu posso fazer como nesse exemplo aqui, ó. Nesse caso aqui, não tinha nada, eu posso colocar um zero para poder resolver a minha conta. Mas sempre a vírgula ficando embaixo de vírgula até no resultado. Então, ó, o algoritmo da subtração, para dar uma revisada, é um conjunto de regras e de técnicas utilizado para chegar no resultado que eu desejo. Eu tenho que respeitar o alinhamento de unidades, dezenas e centenas, para poder chegar nesse resultado. Tenho que colocar as ordens e responder na sequência da direita para a esquerda. Eu posso fazer um empréstimo sempre do meu vizinho, logo que está ali na próxima casa, à esquerda, né? Né? Que é uma ordem maior. E quando eu tenho decimais, eu coloco vírgula embaixo de vírgula. Essas são as coisas que nós temos que lembrar quando vamos utilizar o algoritmo da subtração. Eu espero que você tenha gostado dessa aula. Se você ficou com alguma dúvida, pega o seu celular ou o seu computador, volta lá no YouTube da secretaria. Essa aula vai estar lá para você, gravada, bonitinha. E aí você volta, tira suas dúvidas, porque é assim mesmo. Matemática é repetição. Você tem que fazer várias vezes para ficar excelente naquilo que você está fazendo. Então, gente, um abraço para vocês. Até a próxima aula. E a nossa próxima aula também vai ser de algoritmo. Agora vai ser o algoritmo da multiplicação. E aí? Conta de vezes. Espero vocês na próxima, viu? Um beijo para vocês, um abraço e até a próxima. Tchau, tchau.